Diego Pombo, não. É com o Arnaldo Lira. Afasta a zaga do Atlético. Arthur Kaique. Boa tabelinha. Pode pintar o chute do Arthur Kaique. Mete na frente. Passe do Elber de primeira para o chute do Gilberto, travado na hora. Perna esquerda, faz o cruzamento na primeira trave. Consegue afastar de capa. O Peixoto tem três. Vem o Eric. Chegou na marcação ali na cobertura. Beast Coast. Segue o toque de cabeça. Faz a proteção o Irã.